Sabe aquela expressão que frio dói? Pois é, para muita gente ela não é exagero e nem metáfora. Dói mesmo. Dói e às vezes até mata. Os mais afetados são as pessoas que vivem nas ruas. É sobre elas que a gente conversa no Opinião Minas de hoje. Olá, bom dia para você. O frio rigoroso dos últimos dias afeta todos nós, não é mesmo? Mas principalmente quem tem que encontrar na rua acolhida. É comum vermos cenas de pessoas distribuindo cobertores nessa época, né? Mas a questão é maior, ampla, muito preocupante. Necessita de discussões urgentes sobre políticas estruturantes que envolvam o trabalho, renda e moradias populares. Vamos discutir essas questões juntos? Os nossos convidados hoje são Flávio Santos, ativista social, cofundador do projeto Resgatai, e a irmã Maria Cristina Bove, da equipe de coordenadoria nacional da Pastoral de Rua. Bom dia para vocês, tudo bem, gente? Bom dia. Tudo bem? Pois a gente está aí sofrendo com os frios, né? Com frio, né? E às vezes a gente mesmo usa essa expressão frio dói. E aí a gente tem acolhida, tem casa, tem, né, agasalho, enfim, roupa adequada, mas os moradores em situação de rua, a situação para eles nessa época é bem pior, não é, gente? Muito, muito grave, né? Tem um processo que, por exemplo, nós estamos com eles todos os domingos, então quando chega essa época, né, por mais que nós fazemos um movimento de agasalho, ainda não é suficiente, né? Até porque também existe todo um trâmite onde eles acabam perdendo, deixando esses agasalhos em alguns outros lugares e sofrem, então, com a questão do frio, né? E esses dias têm acentuado. Na verdade, a situação de frio é uma situação muito grave, né, para a população e de muito sofrimento. Nestes dias, a gente percebe também, como você estava falando anteriormente, a ausência de políticas estruturantes, né, que possam realmente vir ao encontro das demandas que têm essas pessoas. E atualmente, nestes dias, tem também que ter ações emergenciais, né? Fundamentalmente tem que ter ações emergenciais para este período. Né? Há dois meses atrás, o Fórum da População de Rua apresentou e solicitou à Prefeitura de Belo Horizonte algumas demandas, né, em relação para prevenir já a situação de frio. Né? No Fórum da População de Rua aqui de Belo Horizonte se reúnem entidades, junto com também a organização dos moradores de rua, né, com o movimento da população de rua. Então, apresentaram para a prefeitura algumas demandas no sentido de poder minimizar um pouco essa situação. Né, mas, na verdade, acho que o grande esforço que teria que se fazer é em políticas estruturantes. Porque tem que superar a situação da rua. Não dá apagando o fogo só, né, quando só o frio aperta. Fogo, a questão de ser bombeiro na rua não adianta. Não adianta. Né, nós temos que realmente discutir. E é uma proposta que a gente vem tentando discutir com a prefeitura já desde que iniciou a gestão, para a gente poder realmente superar. Implementar, de fato, né, projetos de moradia e também... a questão da geração de trabalho e renda. Sim, nós vamos discutir essas questões, essas políticas estruturantes. Como que as pessoas vão sair? Verdade. Eu só queria antes, para poder explicar para as pessoas, qual que é a função, né, como é a atuação da Pastoral de Rua e do Projeto Resgatai. Vamos começar explicando como que é o Projeto Resgatai, a quem ele serve, como que é, Flávio? O Projeto Resgatai, ele nasceu, né, da identidade de entender a história. Né? Nós partimos do pressuposto da humanização, onde entendemos que cada pessoa tem uma história e quando nós vimos essa necessidade da rua, né, o grande índice, quando nós começamos, era 3 mil moradores de rua, hoje a gente está com praticamente o dobro, vamos entender a história deles e poder fazer um processo de ressocialização. Então, hoje tem esse processo mais humano, onde nós estamos ali frequentemente, né, toda semana, já são 7 anos, né, todos os domingos, nós vamos para o viaduto, encontramos com eles, entendemos a história desse morador para trazê-lo de volta à sociedade, esse processo de reestruturação. Então, o projeto Resgatai, ele nasceu com essas frentes, né, hoje também nós trabalhamos com um processo de, em algumas comunidades, né, com aqui de BH, região... na região metropolitana, isso. Com crianças em situação de risco, como um processo de já prevenção para que isso não ocorra no futuro. Né? Dessa questão deles irem para a rua, né? Do envolvimento com droga, com álcool, onde no nosso diagnóstico é o principal fator para o morador de rua hoje. Né? A maioria
Há 2 anos atrás, esse era o diagnóstico mais essencial deles, né? Por devido ao álcool e à droga, eles acabavam saindo de casa por algum conflito, algum estresse, alguma depressão e iam para as ruas. Hoje nós temos já um fator que é agravante, por exemplo, nós, com esse número multiplicado, nós temos aí muitos moradores que têm a documentação, têm a carteira de trabalho e que vieram, né, inclusive para o grande centro à procura de um trabalho. E não encontrando, acaba, né, se familiarizando ali com algumas pessoas da rua e se envolvendo nesse processo. Você falou da questão do trabalho aí, né, Flávia? Essa questão da dificuldade financeira, crise financeira dos últimos anos, a gente pode dizer que foi o grande fator do aumento dessa população que a gente vê hoje? Você acha? Sem dúvida, né, que a gente pode entender a situação, o crescimento da população de rua, porque o desemprego, a situação de desemprego está aí, é grave, é séria, e isto vai se multiplicando. As pessoas realmente não têm como acessar trabalho, não tem como trabalhar, né? Você sabe, o número de desemprego está em todos os níveis sociais, muito sério. Em todas as áreas. E que eu acho que agrava mais para a população de rua é a PEC, que é chamada PEC da morte, né? A PEC 95, que estrangulou, né, os orçamentos por 20 anos, os orçamentos sociais. Então, isso também trouxe um refluxo, né, no sentido de menos orçamento, né? Porque a partir, já este ano, começa a se sentir a diminuição do orçamento para investimento na área social. Então, isso também, a gente vai somando, né, com o desemprego. Também essa questão do contingenciamento de recursos, né, a partir dessa PEC que foi assinada o ano passado. Então, aí você só pode ver uma situação de miséria grave. E aumentando. É. Infelizmente, o Brasil saiu do mapa da fome. Está no mapa da fome novamente, né? E aí a gente percebe hoje, você na rua, você já vê, né, pessoas de novo mexendo no lixo, de novo pedindo comida. Coisa que a gente não estava vendo nos últimos tempos, essas cenas. E atualmente você já, pessoas estão com fome já de novo. É verdade, até pedindo nas nossas casas tem também. Coisa que tinha parado, tinha tido uma diminuição. Tinha diminuído. Né? A nossa percepção, por exemplo, hoje, há 2 anos atrás nós tínhamos alguns moradores, não muito família. Hoje nós já temos uma grande massa de famílias, famílias, né? Famílias inteiras, com crianças, né? O pai, a mãe, crianças que por algum motivo foram despejados, porque não tinham como pagar aluguel, ficaram desempregados, né? Nós estamos, inclusive, assessorando uma família agora que foi para a rua. E não sei se vocês sabem, né? Mas eu acho que é importante também estar conversando. Quando a família vai para a rua e fica nessa situação, então o Conselho Tutelar, em lugar de dar proteção para aquela família, ela retira as famílias, leva para abrigamento, retira os filhos, as crianças, leva para o abrigamento e possível, talvez até para adoção. Então, você imagina a tensão que fica para uma família que não tem o que comer em casa, vai buscar alimentação na rua e aí ainda está ameaçada de perder seus filhos. Nós já vimos mulheres que enlouqueceram por causa disso, né? Então, em lugar de você ofertar um apoio para uma família, né, que é isso que teria que se fazer, não, você retira as crianças dos pais. E piora a situação. Só piora. E pois é, né, gente, como a gente está falando aqui, né, nos últimos anos, essa crise econômica provocou o crescimento, sim, da população em situação de rua aqui no nosso país. Em Belo Horizonte, o aumento foi de 40% nos últimos 2 anos. De acordo com a prefeitura, atualmente, cerca de 4.500 pessoas vivem nessa condição aqui em BH, viu, gente? Nós vamos conferir agora na reportagem de Carlos Augusto Soares. Perda da moradia, dos laços familiares e do emprego. Vanessa, como que você foi parar nas ruas? Perdi o trabalho e não tive, dentre outros problemas, né, com saúde também, não conseguia arrumar outro trabalho, então não pude ter como pagar aluguel. Então eu tive que ir para as ruas. Na roda de conversa da Pastoral de Rua em Belo Horizonte, as histórias impressionam. Com 8 anos eu já estava usando droga e aí veio essa caminhada, né? Por essa falta do pai, essa falta dessa estrutura, né? Que você tem que levar, você tem que levantar, tem que escovar os dentes, ó, tá na hora da sua aula, ó, tá na hora do seu almoço. Então, assim, a gente tinha que buscar isso sozinho. Histórias bem parecidas aos relatos de muitos que hoje estão em situação de rua em Belo Horizonte. Uma população que cresceu 40% nos últimos 2 anos. De acordo com o último levantamento feito pelo Ministério das Cidades, a capital mineira
tem cerca de 7 mil pessoas vivendo nessas condições. A prefeitura estima que sejam menos, em torno de 4.500. Boa parte deles se concentra embaixo dos viadutos. Segundo esta assistente social, faltam vagas suficientes nos abrigos. Ele é necessário, mas é provisório, é numa situação emergencial. De fato, muitas vezes não tem vaga suficiente e de qualidade digna para as pessoas ficarem. Mas para além dos abrigos, é preciso ter condição real de encaminhamento, que é trabalho, moradia, cuidado com a saúde. Um balanço da Secretaria de Estado de Segurança Pública aponta que as agressões a esses moradores cresceu 130% nos primeiros 4 meses deste ano, em comparação ao mesmo período em 2018. Não posso nem falar, olha, isso aqui não vai, né? Porque eu estou vendo um cidadão ali com bastão de todo tamanho me olhando, o outro com a mão na arma, e como que eu faço? Eu tenho que, né, sair triste dali, porque a maioria das vezes se fala que é lixo, mas o que é lixo para eles são minha sobrevivência. Porque a gente percebe quanto mais tempo uma pessoa na rua, ela vai se desumanizando enquanto sujeito, e isso qualquer situação de limite, às vezes ela também está propícia a praticar um ato violento, mas na maioria das vezes elas são vítimas da violência. Sem moradia, sem perspectiva, grande número desses moradores em situação de rua acaba se entregando ao alcoolismo e até a drogas mais pesadas, como o crack. 35% das pessoas que vivem em viadutos, pontes, em lugares degradáveis, na realidade, são usuários no Brasil como um todo, e isso não foge à regra em Belo Horizonte. Outros 30%, na realidade, e isso é consequência desse fator relacionado à questão de saúde pública, envolve-se em problemas de conflitos com família. Então, veja só, você soma o problema da economia, mais o problema de usuários, mais o problema de conflitos familiares, você vai ter em torno de mais de 90% do problema relacionado a esses três motivos que geram, na realidade, esse aumento substancial de pessoas residindo em áreas degradáveis, pontes, viadutos e prédios, né, na realidade, insalubres no Brasil como um todo, como também Belo Horizonte. A luz no fim do túnel? Com certeza. É só a gente abrir o olho e deixar e enxergar, né? Agora, aquele que não quer ver, continua na escuridão. Né? Mas tem luz, sim. E eu tô nessa luz, se Deus quiser, eu vou sair dessa. Pois é, a Claudenice ali, que até a irmã Cristina conhece, né? Vocês trabalham juntas. Ela falou sobre essa questão da pessoa ir se desumanizando enquanto sujeito. Muito pesada essa fala dela. E aí, o que acontece mesmo, né? Pois é, a questão da desumanização na rua é muito forte, porque você imagina, você está na rua, você está exposto a tudo, né? Não tem privacidade nenhuma. E como que você lida com essa situação pessoalmente? E o que se agrava mais, por exemplo, aqui em Belo Horizonte, que acontece cotidianamente, é a retirada dos pertences. Então, como que uma pessoa que está na rua ainda ela está exposta dessa forma e é retirado permanentemente todas as pertences? Então, ela ganha um cobertor. Se ela não pode carregar em cima dela, esse cobertor é retirado. É porque às vezes eles deixam num lugar específico, deixa no, né, lugar. Durante o dia sai até para procurar alimentação. Pois, né? É, e aí que está o problema. No início da gestão do prefeito Calil, nós fizemos uma proposta, inclusive até uma proposta que era emergencial, apesar de que nós queríamos políticas estruturantes, até de fazer banheiros, de fazer maleiros na rua, para realmente as pessoas poderem, né, guardar esses pertences, né? Mas isso não foi atendido. E aí, até hoje, o que acontece? As operações de limpeza se multiplicam todos os dias, cotidianamente, em todos os viadutos, em todas as ruas. E isso provoca uma tensão social, porque provoca uma tensão para a pessoa, também para a sociedade. Eu acho que tem que ser uma coisa que tem que ser discutida de uma outra forma, né? A gente não pode fazer de conta que isso não existe, né? É muita violação de direitos contra essa população. E a gente está falando aqui, mostrando a reportagem, a situação aqui da capital de Belo Horizonte, mas a gente vê uma descentralização, né, das pessoas em situação de rua. A gente não vê mais só nos grandes centros, só ali perto da rodoviária, como a gente vinha antes. Hoje a gente vê eles vivendo nos bairros também, né? E também
no interior do estado, em cidades pequenas, uhum, que a movimentação era muito menor e agora vem aumentando. Mas nós vamos falar sobre tudo isso daqui a pouquinho, depois do intervalo. E você quer contar a situação aí da sua cidade pra gente? Nós mostramos aqui de Belo Horizonte, da capital, e aí na sua cidade, como é a situação dos moradores em situação de rua? Pode participar aqui com a gente, manda um WhatsApp, conte do DDD 31 98272 7293. A gente volta já. Eles vivem em viadutos, passarelas e outros espaços das grandes cidades. Vivem em situações degradantes e sofrem, sobretudo, na época de frio intenso. O número vem crescendo e se descentralizando dos grandes centros, viu, gente? Indo para os bairros, para cidades pequenas do nosso estado. São os moradores em situação de rua, tema do nosso programa de hoje. Nossos convidados são Flávio Santos, ativista social e cofundador do projeto Resgatai, e a irmã Maria Cristina Bove, que é da equipe da Coordenadoria Nacional da Pastoral de Rua. Antes a gente falar da atuação da Pastoral de Rua, que é uma atuação nacional, não é isso? Uhum. Vamos falar do projeto Resgatar. Eu queria que você explicasse para a gente, Flávio, sobre quem mantém o projeto hoje. É a sociedade civil apenas, sem apoio do poder público? Como que é? Bom, nós temos essa angústia, né, vamos dizer assim, do projeto Resgatar, porque um projeto que já há 7 anos, né, atuando todos os finais de semana na comunidade, né, tanto aqui dentro do grande centro, quanto em comunidades no entorno, né, da grande BH, com essas políticas mesmo de ressocialização. E nós ainda não temos uma atuação do poder público, nem uma procura do poder público. Né? Então, todo o nosso processo hoje ele é altamente voluntariado. Nós temos aí em torno de 200 ou mais voluntários, né, diretos e indiretos. Nós usamos uma expressão no projeto que é para eu descer, alguém precisa segurar a corda. E esse alguém que segura a corda é a população, são parceiros, são pessoas físicas, né, que por meio da rede social, que nos ajudam a manter o projeto. E aí nós temos grandes blocos, né, que são blocos, por exemplo, a gente fez agora o Arraiá Junino, uhum. Nós vamos iniciar agora em agosto um processo que chama A Arte da Rua, nós vamos incentivar o processo artístico e cultural, e temos o Natal de Rua, que nós servimos, por exemplo, no ano passado, 1.500 pratos. E toda a arrecadação foi por meio de doação da sociedade civil e da rede social. Sim. Instagram, Facebook, site. Dá uma rede social de vocês aí, então, o pessoal quiser ajudar, quiser participar do projeto, qual que é? Ah, ótimo, resgatai.org, né, que é o nosso site, né, e o Instagram também, resgatai. Resgatai.org, o site. O site. E o Instagram, só resgatai. Arroba resgatai. Vocês. Tem algum telefone que dá para ligar? Sim. Pode falar aí para a gente. 31 99732 9292. Pode fazer contato. Aqui, o DDD então é o 31 99732 9292. Isso. Daqui a pouco o pessoal coloca aí para vocês. E aí as pessoas podem participar, ajudar, né? Sim. Como podem, né? Sim, pode. Gente, são vários projetos. A gente está falando aqui do projeto Resgatar, mas tenho certeza que na maioria das cidades aí do estado tem projetos assim organizados pela sociedade civil. Procura aí na sua cidade, no interior do estado, nas cidades grandes do nosso estado também, com certeza vai ter. Né? Nós temos a região, por exemplo, em Pedro Leopoldo, em Neves, nós temos projeto, a gente tem também um braço do projeto Construa, nós também estamos nos hospitais, né? Fazemos intervenções, por exemplo, com alguns temas, por exemplo, abuso infantil, né? Sobre violência, a gente faz alguma intervenção na comunidade. Então, o projeto ele é um pouco amplo, né? Nós abrimos o leque, fazemos festa das crianças, Páscoa Solidária. Ótimo, vou reforçar então o contato de vocês, é o DDD 31 99732 9292. Isso. É isso? Vai colocar aí para vocês daqui a pouquinho. Bom, irmã, irmã Cristina, conta para a gente agora um pouco da Pastoral de Rua, é uma atuação nacional, né? Uhum. É uma atuação nacional, na verdade a gente tem três eixos de ação, pode-se dizer. Tem três eixos de ação, o primeiro é a questão do acolhimento e da promoção da defesa da vida, e a sua defesa. Também a gente trabalha com outro eixo, que é articulação e formação, capacitação, né? Um outro eixo que é muito importante, que é a questão da mobilização para incidência em políticas públicas. Então, na verdade, são esses três eixos que orientam as ações da pastoral no país, né? A gente está atualmente em quase todas as capitais e em algumas cidades do interior também, nem nos interiores dos estados.
É importante, os três eixos são muito importantes, né? Então, a questão do acolhimento e da promoção da vida, porque a gente tem que, você criar espaços, né, de acolher, de escuta, uma escuta diferenciada que promova a vida. Você tem que entender a questão, por exemplo, que estava se falando anteriormente, as pessoas estão aí por causa de uma situação que se colocou. Ninguém escolheu morar na rua. Sim. Ninguém quer morar na rua. Nem estão ali por uma situação de desemprego, uma situação macro, né, colocada, e também alguns conflitos, né, pessoais, que tem que ser trabalhados, que tem que ser acolhidos, que tem que ser escutados. Isso que eu falo, psicológico também, escuta atenta é importantíssimo. E a questão, né? uma escuta proativa, não é? E aí que precisa também das políticas de saúde, uhum, né, para se aproximar, para poder realmente ampliar essa rede, né? Então, e também dentro dessa promoção da vida está a questão da moradia e do trabalho, né? Então, de buscar realmente processos, a gente vem trabalhando, nós lançamos uma campanha, Chega de Omissão, queremos habitação junto com o movimento da população de rua, porque a importância também da pastoral nesse processo do acolhimento é reconhecer a pessoa como protagonista, como sujeito de sua ação. A gente não faz para o povo, a gente faz junto com eles. E isso dignifica a pessoa, isso reconhece a pessoa como sujeito, e aí eles vão se potencializando. Você viu aí na reportagem, a gente assistiu, por exemplo, Vanessa, assistimos aos depoimentos de Marcelo e as rodas de conversa que vão se fazendo, que vão permitindo com que eles se expressem, né, a sua dor, mas também os seus sonhos, a sua busca, né, o respeito. Então, como eu estava falando, a questão da promoção da vida nos projetos de geração de trabalho e renda, em projetos de moradias, é fundamental. Nós temos aqui em Belo Horizonte, por exemplo, alguns projetos dos cozinheiros de rua, Grupo Plantação. A gente já trabalhou muito com a Asmari, mas agora estamos trabalhando também com catadores autônomos na cidade. Enfim, a gente está sempre buscando alternativas para que realmente eles possam serem incluídos. Tem um grupo aqui do Barro Preto que está querendo discutir. A sociedade está querendo discutir conosco, né, propostas, né, que foram feitas já, mas enfim, foram já feitas para a prefeitura, mas a gente espera também poder potencializar todas essas questões. E para nós também a mobilização na incidência de políticas públicas, de exercer o controle social. Porque, na verdade, nessa escuta que você faz, você reconhece a quantidade de violações, né, que existem contra a população de rua. O poder público, né, é, infelizmente, o maior violador, né, nas estatísticas que nós temos a partir do Centro Nacional de Defesa e Direitos Humanos, é o grupo que mais viola, mais violenta as pessoas, são os agentes públicos. Nas suas diferentes... Como que se configura essa violação na prática? Olha, se configura, seja pelo atendimento, às vezes pela omissão de atendimento, pela negligência no atendimento, como também uma violência física, né, que muitas vezes acontece isso nas ruas. Então, a gente, a negligência, né, a ineficácia, todas as omissões, né, que o poder público são registrados, né? Isso a gente foi um projeto que a gente teve do Centro Nacional, que neste momento está, por essa situação política aí, está suspenso, mas a gente contabilizou, nós temos um sistema que contabilizou todas as violações, né, a nível nacional. Então, o maior violador é esse poder público, infelizmente, né? E quando a gente fala, por exemplo, fala de políticas estruturantes, a gente falou aqui sobre a situação econômica, né, que o Estado também precisa gerar emprego, renda para essas pessoas. Do que mais que a gente está falando quando a gente fala de política estruturante? A questão da moradia, por exemplo, também? Sim. Nós não temos, né, dentro dessa política estruturante, um processo de moradia para, né, por exemplo, nas grandes comunidades, né, onde tem até um gerador de pessoas que vão para serem moradoras de rua. Uhum. Então, nós não temos aí na comunidade... nos aglomerados uma estrutura de moradia, e faz com que essa questão, né, da superpopulação e das drogas, do álcool, da depressão, do desentendimento familiar, de algumas situações que são vivenciadas na família, faz com que esse morador vá para a rua. E aí a omissão do poder público, né, como foi mencionado aqui pela irmã Cristina, potencializa isso, né? Eles não são vistos, né? Pessoal, olha, as pessoas nos olham, mas não nos veem, né? Nós somos aquela parte esquecida, estamos em todos os lugares, mas somos esquecidos. Então, eu concordo plenamente, acho que precisamos discutir, repensar,
termos políticas de moradia, de trabalho, né, de emprego. É, tem aí os polos, né, onde as pessoas vão para procurar, mas eles não são muito bem recebidos, né? Esses não são depoimentos que a gente tem lá no viaduto todo domingo, né? Eles não têm eles não têm um currículo, né, onde potencializar esse currículo para fazer essa entrega. Então, isso dificulta muito o trabalho deles e a inserção deles novamente na comunidade. Eles falam muito isso, desse problema do acolhimento nessas casas. Sim. Também, sabe, fazendo reportagens das suas. A gente vê muito isso quando conversa com eles. Eles falam muito da questão do álcool e de drogas também, que é impossível ficar na sua sem usar nada. Pois é, a gente tem que entender a questão do álcool e da droga de uma forma diferente, né? Porque eles estão na rua e muitas vezes é essa situação de frio que leva a pessoa, né, a usar, fazer uso, o álcool, né? Por exemplo, para esquentar. Para esquentar. E depois, na hora do frio, quando passa o efeito, aí que vem, fica, né, doloroso para a pessoa, porque aí o frio aumenta. Mas é a única possibilidade que eles têm, né, de poder se esquentar muitas vezes. Então, a gente tem que entender, não como uma causa, mas como uma consequência da rua. É. Né? Eu acho que faz uma diferença. Nesse sentido, a gente observar e também para o tratamento, né, para a gente poder atender e reconhecer. Então, na medida que você oferta possibilidades das pessoas trabalhar, ter sua dignidade reconhecida, essa situação do álcool e da droga vai diminuindo também. É, né? É um então, processo. É um processo que tem que ser feito. Sim. É claro que tem as questões de saúde mental, muitas vezes, que tem que também ser Sim. atendidas, temos que atender, mas a maioria das vezes as pessoas iniciaram esse processo do álcool e da droga a partir da própria rua. E até um processo de aceitação, né, do álcool também. Eles estão ali nessa comunidade, eles chegam, né, por exemplo, a família ou o morador, ele chega ali para ele conviver, né, ele acaba tendo que entrar por esse processo do álcool, da droga, porque está comum, né, como uma sobrevivência também na rua. Você está falando dessa comunidade, a gente está vendo imagens aí de moradores em situação de rua, a gente vê que eles têm um cobertor, às vezes, muito velho, a gente vê cenas aí andando pelo centro das pessoas doando, deixando agasalhos, cobertores, a sociedade civil, vocês acham que ela comprou a causa, eles ajudam ou ainda falta empenho também? Eu acho que falta muito empenho. Eu acho que a sociedade tem algumas pessoas são do bem e estão querendo, né, disseminar também, né, o bem para algumas pessoas. A gente sabe, como o caso deles aqui, que eles repartem a distribuição de alimentação, distribuição de cobertores agora na hora do frio. Então, há uma sensibilidade. Mas também a gente reconhece que dentro da própria sociedade existem situações muito violentas. A gente já viveu situações muito graves, assim, de comerciante, por exemplo, que mandaram pôr fogo nas pessoas, né? Isso aconteceu em caso em Brasília. Aliás, né, a gente começa essa história com o Índio Galdino, quando ele foi, né, quando ele foi assassinado, que atearam fogo. Mas isso se replica e se acontece ainda hoje. Isso que a gente... E olha só, irmã Cristina, a senhora está falando isso aí. Daqui a pouco, depois do intervalo, vou mostrar para vocês um vídeo, gente, inacreditável, sobre essa questão da violência com os moradores em situação de rua. Vou mostrar daqui a pouquinho, depois do intervalo. A gente volta já. Estamos de volta falando hoje sobre os moradores em situação de rua. A gente costuma falar às vezes que o frio dói, para eles dói muito mais, viu, gente? Dói e às vezes até mata, viu? Bom, a gente vai voltar então com a pergunta do Daniel de Anápolis, que participa sempre aqui com a gente. Abrigos para ficar até que tem, só que eles não querem ficar neles de forma adequada. Eles querem levar álcool e outras drogas. O Daniel de Anápolis está comentando. Eu queria que vocês respondessem, né, comentassem essa fala do Daniel e fala com a gente aquele caso que a senhora contou para a gente agora no intervalo. Pois é, Daniel, eu acho que a gente tem que ir conhecer, né, como que são esses abrigos, né? Como, por isso, acho que a gente não pode colocar a culpa na população de rua, porque uma vez mais a gente culpabiliza as pessoas, mas a gente tem que ir conhecer a realidade do que acontece. Então você começa enfrentando filas enormes lá do lado de fora, né? Depois você chega num lugar que são muito precários em geral, né? Não existe limpeza adequada, não existe alimentação adequada, né? Eles, como eu estava falando anteriormente, os
As maiores violações, né, acontecem dentro, né, desses, muitos tem, acontecem dentro desses espaços onde tem, né, de respeito, preconceito. Então, a gente não pode dizer que um lugar são locais de acolhimento. Infelizmente, ontem, por exemplo, aqui em Belo Horizonte, um morador de rua, porque acabou seu tempo depois de um ano e meio e ele não conseguiu o lugar de moradia, ele foi retirado. Ontem, independentemente se ele tem lugar para ir, ele não tinha lugar para ir e ele teve que sair. É comum, né? Então, isso acontecer, gente? É comum isso acontecer. É comum. Então, ontem, por exemplo, tinha o Fórum da População de Rua, ele não podia nem participar porque ele tinha que pensar onde que ele vai dormir, o que que ele vai fazer, onde ele vai se alimentar. Então, a pessoa não conseguiu naquele prazo, porque cada um tem seu tempo, não conseguiu naquele prazo poder resolver a sua situação e ele foi intimado a sair. Ontem, mesmo apesar do frio, apesar de toda a situação. Isso. Então, a gente vê isso que acontece, né? São situações muito desumanas, né? A gente não pode julgar as pessoas dizendo, não, eles não querem, eles não querem. Eles não querem morar na rua, isso que eles não querem. Mas eles querem dignidade, eles querem respeito, né? Eles querem ser tratados como pessoas, que todo mundo são. Acho Sim. que é isso que a gente tem, que a sociedade, né, e o poder público tem que entender. É, com essa fala da irmã Cristina, né, eles querem dignidade, inclusive também nos locais de moradia, né? Sim. Nos albergues, por exemplo, que falta, como ela disse, essa questão lá, a estrutura, né, por exemplo, de uma higienização, né, de um acolhimento mais humano. Então, eles reclamam muito também porque a estrutura não é adequada e, às vezes, eles preferem ficar na rua porque eles são mais... Eles conseguem um abrigo melhor porque... devido a tantas outras coisas que acontecem dentro dessas casas, essas moradias que são ofertadas a eles, né? E tem um tempo, né? E esse tempo encerrou, então eles são também jogados para fora. Gente, como que essas pessoas chegam até os abrigos? Eles não podem ser obrigados a irem para lá também, né? Como que é essa questão? Eles, na verdade, assim, a primeira proposta, quando a pessoa ela vai para a rua, ela vai procurar uma situação, tem o albergue, então vai para o albergue, para tentar ali um tempo, né? A minha percepção do projeto, eles vão lá, olha, aqui é um tempo que eu vou ficar até eu conseguir me ressocializar, né? Eu vou, então, procurar um trabalho, eu vou distribuir currículo, então eu fico aqui no albergue para dormir, durante o dia eu estou na rua fazendo, né, a minha procura de trabalho e depois eu tenho um lugar para eu alimentar e passar a noite, tomar um banho para voltar de novo à rua para procura. Mas isso não vai acontecendo devido às políticas estruturantes, nós já falamos, né, a falta de emprego, a falta mesmo do poder público de uma ação mais efetiva, dessa discussão e efetivamente não só a discussão, mas o apoio e a fazer mesmo acontecer. Então eles acabam não conseguindo ali o emprego e aí volta para a rua, porque o albergue também não dá uma estrutura. E nem a permanência, né? Contínua. E nem a permanência. Ali. Gente, nós trouxemos aqui algumas manchetes de situações aí dos últimos dias, olha só. Essa daqui é lá da Zona Oeste de São Paulo, né? Um morador de rua foi encontrado morto lá no terminal da Barra Funda, na Zona Oeste de São Paulo, na manhã dessa sexta-feira agora. A suspeita é disso, de que as baixas temperaturas da madrugada possam ter complicado esse estado de saúde dele, né? Porque eles ficam ali nas ruas, assim, esse cuidado com a saúde também é muito difícil. É muito difícil. Não existe, né, esse cuidado com a saúde, cada vez precário, realmente é lamentável. Hoje, numa sociedade tão desenvolvida e com tantas possibilidades e potencialidades, né, ter gente que mora na rua, né? Acho que é muito grave, muito sério. Acho que a sociedade, a gente tem que repensar realmente, né, o nosso... né, a nossa estrutura de sociedade, né, como que a gente permite, né, que essa injustiça aconteça, né, com tantas pessoas. Né? Mais uma vez aqui em São Paulo, ó, 3 moradores de rua morreram em meio a essa onda de frio. Madrugada de sábado foi mais fria lá na capital. E frio aqui no nosso estado também, né, gente, nos últimos dias. Morreu também uma pessoa em Porto Alegre esses dias, né, apesar de que houve uma iniciativa interessante lá, né, de acolher as pessoas, né, no... Pois no estádio, é, foi, né? O Inter, né? O pessoal do Inter, eles abriram o estádio para poder acolher os moradores em situação de rua, né? E aí, a medida foi inspirada no River Plate de Buenos Aires também. Eles fazem isso lá por conta da cidade ser muito gelada também, né? Então, aí o pessoal do Inter abriu esse portão aí do ginásio para as pessoas em situação de rua, né? Eles deram essa vaga para passar a noite, colchão, estrutura, agasalho. E aí, o rival, o Grêmio,
FAPEMB também ajudou nas doações também aí, ajudou, como voluntários, né? Isso que é importante, né? Eu acho que também essa semente de solidariedade, né, começa a acontecer entre a população. Acho que a gente tem que fortalecer isso e grupos solidários, né, que expressem de uma outra forma, né, e que lidem de uma outra forma com essa injustiça social. Eu acho que hoje, atualmente, nós temos que realmente, se queremos uma sociedade menos violentas, menos agressivas, nós temos que contribuir para isso. É, e os grupos, né, os grupos em geral, tem que estar atento a isso para poder realmente modificar essa situação. E a gente fala de todos os setores da sociedade também. Olha só, o pessoal do Inter, eles disseram que o ginásio ficava ocioso lá, pois é, e abriram o ginásio. É. A gente tem muitos casos assim. Essa sensibilidade tem que começar a acontecer em todos os locais. Né? É, a sociedade, ela precisa perceber que essa é uma causa também que é nossa. Também não é só governamental. Sim, a gente verdade. Precisa abraçar essa causa. Né? Por exemplo, eu tenho um sonho, né, de que o projeto, né, o Resgatar, ou então esse voluntariado, ele aconteça. Imagina se em Belo Horizonte, nos bairros, algum grupo se voluntariasse a fazer isso. Nós minimizaríamos esse impacto, né, de morador de rua e também de alimento, de moradia, de uma ressocialização. Bom, a gente tem aqui um último, vou mostrar para vocês agora, a gente falou da violência do poder público também, nesses abrigos. Gente, olha que vídeo horroroso, olha isso. Jovens, olha o que os jovens fazem. Olha só, um grupo de adolescentes, olha. Eles foram flagrados, olha, eles estão, vou pedir para aumentar o áudio. Tem maluco lá dentro, gente. Tá mó frio. Mano, meu Deus, velho. Meu Deus. Eu tô falando sério, velho. Vai lá, velho. Vai lá, mano. Tem um maluco lá dentro, mano. Vai logo, velho. Eu vou pedir para repetir o vídeo, eu vou dizer para vocês de novo o que aconteceu aqui. Um grupo de adolescentes, eles ainda filmaram a cena, eu vou pedir para repetir, que eu vou explicar de novo o que a gente está vendo aí nessa cena. Pedir para repetir o vídeo, olha só. Primeiro, um vai lá numa caixa de lixo, numa lata de lixo, onde um morador está dormindo, ameaça ele jogar papelão sobre ele. Olha isso, gente, um grupo de adolescentes e tudo isso no fundo, pessoal rindo, fazendo chacota. Aí logo depois, um outro adolescente vai em direção a esse lugar, um lixo onde estava dormindo um morador em situação de rua, com um copo de bebida. E olha o que ele vai fazer. Ele vai abrir e jogar a bebida em quem está ali dentro. E os outros rindo ao fundo. Olha só, a gente fala da violência do poder público, olha a violência da sociedade civil, olha a nossa violência também. Bom, sem palavras, né, para poder comentar, porque realmente a gente não pode aceitar, né, uma situação tão violenta dessas, né? E isso traz uma reflexão muito séria para cada um de nós, né? Para a gente poder, seja educação na família, nas escolas, nas universidades, né, poder realmente voltar a pensar e repensar quais são os valores, qual é a ética que nós estamos disseminando. Nós não podemos ser a favor da violência, nós temos que ser a favor do bem, a favor da justiça, a favor da paz, né, para que realmente a gente possa ter cidades mais humanas. E a ética, os valores, elas transcendem a atuação do poder público. É valor individual de cada um de nós. Individual. É individual. Gente, queria agradecer pela participação de hoje. Muito obrigada por estarem aqui com a gente falando desse tema. E parabéns pelo trabalho. Muita força aí para vocês. Obrigada a vocês. Bom dia. Bom, gente, a Prefeitura de BH apontou que entre janeiro e agosto foram feitas 16.556 abordagens em toda a cidade. Uma média de 68 por dia. Mas olha, pode ser que uma única pessoa tenha sido abordada várias vezes por servidores da Secretaria de Assistência Social. Eles informaram também que a cidade tem hoje 14 centros de acolhimento com 1.054 vagas. São abrigos para famílias, público feminino e masculino, adultos e adolescentes que cumprem medidas socioeducativas. Eles afirmaram ainda que desde 2018 tem disponibilizado cobertores para distribuição quando identificada a necessidade. A solicitação pode ser feita diretamente aí na Prefeitura, é só procurar também na sua cidade, no interior do estado, que também tem esse serviço. Um ótimo dia para você, até amanhã.